Então, vamos continuar com o estudo de séries de Fourier. Aula passada, eu introduzi o conceito de série de Fourier, não enunciei nenhum dos grandes teoremas ainda. Eu vou, nesse começo de aula, fazer mais um exemplo numérico para a gente se familiarizar com o objeto de séries de Fourier. E, em seguida, eu começo a fazer exemplos e enunciar os exemplos mais substanciais e enunciar os principais teoremas que dizem respeito a séries. Então, imagine que você tem uma função. Inicialmente, eu estou tomando funções definidas no intervalo menos pi a mais pi. Daqui a pouco eu vou enunciar teoremas em que eu vou pensar que a função está definida na reta toda, periódica. Mas imagine que ela está de menos pi a pi, que é o mínimo que eu preciso para poder fazer uma série de Fourier. Também não coloquei quais são as hipóteses que eu preciso sobre a F. Isso vai aparecer daqui a pouco nos principais teoremas. Por enquanto, imagine que a F permita fazer o que eu estou fazendo. Nós definimos uma família de coeficientes. Alguns coeficientes que eu estou chamando de A índice N, que são dados pela fórmula 1 sobre π, integral de menos π a π, de F, cosseno de nx dx, e isso vale para N de 0 em diante. Isso define, então, um A0, um A1, A2, uma família de As. Faço a mesma coisa para definir uma família de Bs. Os Bn são 1 sobre π, integral de menos π a mais π, da função vezes seno de nx. E aqui eu só começo em 1. Então eu tenho um A0, que é um coeficiente A, diferente um pouco, e porque o cosseno de 0, quando n igual a 0, o cosseno de 0x é 1, então fica só a integral da f. E com isso eu monto uma série. Tem uma constante A0 sobre 2. A ideia de escrever A0 sobre 2 é que, em escrevendo A0 sobre 2, o A0 vai dado pela mesma expressão que os outros A-N's. Senão eu teria que escrever uma fórmula especial para o A0. E é uma somatória, uma série, em que os A-N's são coeficientes das funções trigonométricas cosseno de nx, então aqui vai aparecer cosseno de x, 2x, 3x, 4x, e os B-N's são coeficientes dos senos de nx. Então, isso é parecido com série de potência, só que ao invés de escrever em termos de polinômios, x, x2, x3, etc., eu escrevo em termos das funções trigonométricas. E o resto das ideias são as mesmas. As funções trigonométricas funcionam como se fosse uma base de um espaço vetorial, e a pergunta é se eu consigo escrever uma f como combinação, só que uma combinação infinita, porque é uma série, dessas funções. Vou fazer mais um exemplo, e depois eu começo a falar dos principais teoremas que dizem respeito a o que, que acontece com essas séries. Pegar a função x quadrado, só tô olhando, a função x quadrado está definida na reta toda, a função de polinomial de grau 2, mas eu só vou trabalhar de menos pi a pi e vou calcular os coeficientes dessa função. Então, primeiro coeficiente, o A0. O A0 eu sempre tenho que calcular a parte, porque na fórmula do A0, de verdade, não tem o cosseno, né? Cosseno de 0x é 1. Então é só a integral da f. sobre π, integral de menos π a π de x quadrado. Integral super simples. 1 sobre π. Primitiva de x quadrado é x a terceira sobre 3, de menos pi a pi, isso dá 1 sobre pi, pi ao cubo sobre 3, menos do extremo inferior, menos pi ao cubo, fica menos de novo, então fica mais, pi ao cubo sobre 3. E juntando tudo, isso tem um pi ao cubo que cancela com o pi, sobra um pi ao quadrado, e 2 vezes π ao quadrado sobre 3, então 2 π ao quadrado sobre 3. Esse é o coeficiente A0. O x3 é ímpar, mas o x3 é a primitiva, não é o integrando. Se eu tivesse no integrando x3, a integral daria 0, porque é a integral de uma ímpar. Mas como o integrando é x3, é a integral de uma par. Então a integral não dá zero. Aí é 2 vezes. Se eu tivesse feito, e muitas pessoas preferem fazer isso, poderia ter escrito 2 vezes integral de 0 a π, que daria igual porque o integrando é par.
Aí a questão de como você prefere fazer a conta. Isso depende de cada um, né? Os outros AMs calcula de um jeito muito parecido. Os demais ANs são iguais a 1 sobre π, integral de menos π a π, a função f vezes cosseno de nx, ou seja, 1 sobre π, integral de menos π a π, de x ao quadrado, cosseno de nx dx. E é preciso calcular essa primitiva e calcular a integral definida. Qual a técnica para calcular a integral definida de x ao quadrado cosseno de nx? Como chama essa integral? Partes. Método de integração por partes. E com a experiência que vocês têm de integração por partes, como aqui é x ao quadrado, quantas vezes eu vou ter que usar a integração por partes? 2 vezes integração por partes. É isso mesmo. É isso que eu tenho que fazer. Então, o próximo igual aqui, eu vou usar a integração por partes. Eu vou chamar u de x ao quadrado, portanto, du vai ser 2x dx. E eu vou interpretar o dv como sendo cosseno de nx dx, então o v da minha fórmula vai ser seno de nx sobre n. Derivada de seno é cosseno, seno, derivada de seno de nx é cosseno de nx, vezes esse n que cancela com esse n. Então, fazendo integração por partes uma vez, 1 sobre π. Se era aqui era integral de u dv, agora fica uv, então x quadrado seno de nx sobre n, calculado em menos π mais π, extremo superior e inferior, menos a integral de menos π a π. Aqui era u dv, agora vai ser v du. 2x seno de nx sobre n integral dx. Tudo isso está multiplicando esse 1 sobre π que está aqui fora. Integração por partes é isso, né? Dá um certo trabalho, mas é o que nós temos que fazer. Seno de nπ e seno de n menos π. De qualquer maneira, é seno de múltiplos de π. N pode ser par ou ímpar, mas são múltiplos de π. Múltiplos de π, seno é sempre zero. Então, esse pedaço dá zero. O 2 e o n, eu vou colocar para fora. Isso é 1 sobre π, 2 sobre n, integral de menos π a π, de x seno de nx dx, onde eu farei uma nova integração por partes. Agora o u vai ser x, o dx vai ser, o du vai ser simplesmente dx, o dv é seno de nx dx, portanto o v vai ser menos cosseno de nx sobre n. Derivada de cosseno é menos seno. Se eu quero que a derivada dê mais seno, eu ponho menos cosseno. Fala. Pode ser que falte um sinal de menos. Onde que falta um sinal de menos? Aqui é o menos da integração por partes. Por que que teria um outro sinal de menos? Ah, falta o sinal de menos aqui. Sim, sim, sim. Falta este sinal de menos que eu não passei para cá. Sim. Aqui tem um sinal de menos. Sim, obrigado. Então, isso tudo fica menos 2 sobre π n u v, fica menos x cosseno de nx sobre n, de menos π a π, menos da fórmula de integração por partes, integral de menos π a π, se era u dv, agora é v du, mais
cosseno de nx sobre n dx. Isso é igual menos 2 sobre πn. Colocando x igual a π, dá menos π cosseno de nπ sobre n, menos do extremo inferior, menos desta função, fica mais. Menos π no lugar do x, fica menos π cosseno de n vezes menos π aqui. Mas isso é cosseno de menos π ou de mais π é a mesma coisa. Esse menos desaparece. E aqui tem um menos que é o resultado de três incidências de sinais de menos. Tem o menos dessa fórmula, o menos do menos π no lugar do x e o menos do extremo inferior de integração. Então, três vezes sinais de menos, por isso que ficou menos aqui. E mais a primitiva de cosseno de nx sobre n, que é seno de nx sobre n2, é isso, né? De menos π a π, isso. E esse pedaço vai dar zero, porque seno em múltiplos inteiros de π dá sempre zero. Então, resulta que os ANs, então o AN resulta, esse menos com esse menos e com esse menos podem cancelar, tem um 2 aqui, tem um 2 aqui também, então fica 4, o AN é igual a 4, esse π cancela com esse π, 4 sobre N, cosseno de nπ, o n ao quadrado, porque aqui tem um n e aqui tem um n. Então, o π cancela, o 2 com o 2 fica 4, menos com menos fica mais e n quadrado. E esse termo dá zero. Certo? E um outro jeito de escrever esse an, porque cosseno de nπ é a mesma coisa que menos 1 elevado a, quando n é par, é o número inteiro de voltas, o cosseno é 1. Quando n é ímpar, é o número inteiro de voltas mais meia volta, o cosseno é menos 1. Então é menos 1 elevado a n, 4 sobre n2. E era isso que eu tinha que achar para poder colocar na série. E finalmente os bns. Os bns... 1 sobre π, integral de menos π a π, da função f vezes seno de nx dx, que é igual a 1 sobre π, integral de menos π a π, de x quadrado, seno de nx dx. Isso vale quanto? Isso vale? Zero. E eu não preciso fazer nenhuma conta. Por que que eu sei que isso vale zero? X quadrado é uma função par. Seno de x é uma função ímpar. Produto de uma função par por uma ímpar resulta uma função ímpar. Integral de uma função ímpar no intervalo simétrico, integral definida de uma função ímpar no intervalo simétrico, vale zero. Então não preciso fazer a conta. Eu já sei que os bn's valem todos zero. Que para n maior ou igual que 1... E esses ANs também para N maior ou igual que 1. Então, todo esse trabalho me permite escrever a série de Fourier associada à função x². A série de Fourier associada à função x² é a seguinte série de Fourier, a seguinte série de senos e cossenos, a seguinte série de Fourier. A0 sobre 2. A0 sobre 2... π ao quadrado sobre 3.
mais uma soma infinita para n de 1 a infinito daqueles ans, que é igual a 4. Pi quadrado. Soma de menos 1 elevado a n, 4 sobre n2 cosseno de nx. Esta é a série de Fourier da minha função. Alguma dúvida, turma? Como é que eu obtenho uma série de Fourier? Quais são os procedimentos para obter a série? Agora eu vou começar a responder perguntas do seguinte tipo. Em que condições que eu consigo escrever a série de Fourier? Qual a relação que existe entre esta função dada por esta fórmula e a função original? Será que esta série, para cada x, quando ela converge, será que ela converge para alguma coisa que tem a ver com a x quadrado? Qual é a ligação entre essas duas coisas? Então, eu vou fazer três gráficos de três coisas. Agora, olha do que nós estamos falando. Primeiro, qual foi a função da qual eu calculei a série de Fourier? Bom, essa é simples, é a função x quadrado, que vocês conhecem de longa data. Desde o ensino médio, a função y igual a x quadrado. Essa é a função com a qual eu comecei. Aí, eu só usei desta função, o gráfico está razoável, só usei desta função o pedaço de menos pi a pi. Então, na verdade, eu não usei essa função inteira, porque eu fiz integrais definidas no intervalo de menos pi a pi. Então, a função com a qual eu efetivamente trabalhei foi com uma restrição desse gráfico. Isso é uma ideia importante de entender. O que eu fiz mesmo foi o seguinte, trabalhei de menos pi a pi. Todo mundo entende o que eu estou dizendo? Eu peguei aquela função x quadrado, mas eu não usei a função inteira. Porque eu só fiz uma integral definida de menos pi a pi. Então, o pedaço que eu usei de verdade foi esse. E eu obtive uma série que está definida na reta toda. Que é uma função com certas propriedades na reta toda. Entre outras coisas, ela é periódica de período 2π. E ela coincide com a minha f, esse é o próximo teorema, de menos pi a pi. Então, que função é aquela que eu obtive? A função que eu obtive é uma função que está definida na reta toda, coincide com a minha f no intervalo de menos pi a pi, e é periódica. Então, a função que eu obtive ali é a seguinte. Que o valor π ao quadrado, aqui são os valores 0, π, 2π, 3π, menos pi, menos 2π. E a função determinada por esta série é a seguinte função. Definida na reta toda, periódica de período 2π, e coincidente com a minha f no intervalo de menos pi a pi.
Se você juntar essas três propriedades, a função tem que ser essa. O próximo teorema explica exatamente isso. Ele dá as condições para que aquela função que relaciona a f original com a função que a gente obtém. Veja se vocês entenderam a ideia que está por trás desses desenhos. Então, não adianta eu pegar uma f na reta toda como de saída. Porque veja o que vai acontecer. Eu vou usar a f de menos pi a pi para calcular os coeficientes. E a função resultante vai ser uma função periódica de período 2π. Então, o que a minha f valer fora do menos pi a pi, no caso deste exemplo, os ramos que vão para mais infinito da parábola, não vão ter participação no cálculo da série de Fourier. Isso fez sentido, doutor? Eu vou enunciar, então, o principal teorema e deixa eu adiantar uma coisinha. Quando eu peguei esse trecho de função e fiz a extensão periódica, automaticamente as pontinhas se grudaram aqui e essa função ficou uma função contínua. A extensão periódica é contínua. Então está desenhado aqui. Podia acontecer que não. Podia acontecer, só para adiantar o que vai estar presente no enunciado do teorema, podia acontecer de que a função que eu estivesse trabalhando fosse assim e que daí quando eu pegasse a extensão periódica não fosse contínua. Do lado de cá ela tem um limite, do lado de cá ela tem outro. Aí, nesses pontos onde a extensão periódica é descontínua, automaticamente a série de Fourier vai convergir para a média aritmética desses dois números. Então, ela sempre vai convergir para o valor intermediário aqui, para o valor médio aritmético. Isso vai estar presente no meu próximo teorema. Desde o começo, eu estou trabalhando com esse caso simplificado de menos pi a pi. O que precisa é ser um intervalo simétrico. Da onde que aparece o intervalo simétrico? Aquele problema que eu motivei de falar da condução do calor numa barra, eu peguei uma barra de comprimento π. Se eu tivesse pego uma barra de comprimento L, aí apareceria uma função de menos L a L. E eu já, daqui a pouco também, vou contar como é que fica o caso geral quando o intervalo é de menos L a L. O intervalo de tamanho π, só para facilitar as contas iniciais. De menos L a L. Eu peguei uma barra de comprimento π e caí em funções periódicas de tamanho 2π. Se eu começar com uma barra de comprimento L, eu caio num de 2L. Então vamos lá. Imagine que você tem uma F definida no intervalo menos pi pi a valores em R e que ela tem a seguinte propriedade. Ela é C1 por partes. Eu vou escrever o que é. Classe C1 por partes. Essa é a hipótese para que a série de Fourier convirja para a função, etc. Ser C1 por partes não é uma coisa complicada de existir, não. É o seguinte. Então, C1 por partes, isto é, existem números. O A, o menos pi, é o primeiro. Começa com o x0, menor que x1, menor que x2, menor que um certo xp, que é o mais pi. Começa no menos pi, mais pi. Tem um número finito de pontos, tais que f e f' são contínuas e limitadas nos intervalos abertos. Então veja, a minha função não tem sequer que ser contínua, mas ela tem que ser contínua em pedaços. Você olha para o intervalão, tem um monte de pontos, divide em intervalinhos, e ela é contínua no interior de cada intervalinho.
Então, ela e a derivada têm que ser contínuas nos intervalinhos. Elas têm que ser limitadas. Por que tem que ter uma hipótese de limitação? Ela não vai ser dada por uma série de senos e cossenos, que é tudo limitado ali. Então, é razoável que a função resultante não vá para infinito. E é o que vai ocorrer de fato. Então, a minha função é contínua e limitada nos intervalinhos abertos. E nos pontos onde ela pode ser descontínua, nos pontos xi, os limites laterais são finitos. Então ela pode ter descontinuidades, mas descontinuidade de salto. Quando se calcula o limite lateral de um ponto, limite lateral do outro ponto, são os dois limites laterais finitos. Basta isso para garantir que a série de Fourier converge para F. E nos pontos de descontinuidade, ela converge para a média aritmética dos limites laterais. É totalmente controlado o comportamento da série de Fourier. Então, a série de Fourier satisfaz o seguinte. A série coincide com a F no interior de todos os intervalinhos onde a função é contínua. Onde a função é contínua, elas convergem nos interiores dos intervalinhos. E quanto que vale a série de Fourier no ponto XI, o pontinho de descontinuidade? No pontinho de descontinuidade, a série de Fourier vale o limite de f de x quando x tende a xi mais, somado com o limite quando x tende a xi menos. Lembram dessa notação de x tende a xi mais e x tende a xi menos? São os limites laterais, pela direita e pela esquerda, sobre 2. Vale a média aritmética dos limites laterais. Nos próprios pontos a e no π e no menos π, tem que estender um pouquinho essa ideia, mas a ideia é a mesma. Sabe quanto que ela vale no π e no menos π? A média aritmética dos limites laterais do π e do menos π. E a S de x vai ser periódica de período igual a 2π. Você tem uma função definida na reta toda, periódica de período 2π.